Eu sou Márcia Costa. No programa de hoje, no nosso Espaço Feminino, estamos nesse momento com um propósito muito claro de estarmos crescendo, crescendo em fé. E no programa de hoje, com esse tema, com esse movimento de crescimento em fé, uma fé que ela é depositada em Deus, em Jesus como nosso Salvador, como nosso Senhor, eu quero te convidar a abrir a palavra, porque nós estamos hoje, nesse dia, nessa segunda-feira em especial. Se você estiver assistindo na reapresentação, na segunda-feira nós estamos fazendo esse programa ao vivo, então pode ligar para os números que vão aparecer de vez em quando aí na tela. Os números são de telefones aqui do Rio de Janeiro, então 2112-6222 e 2112-6300 são telefones para você ligar, para a gente estar orando com você e por você. E hoje eu quero com você meditar na palavra que vai fazer diferença no seu coração. Essa palavra, enquanto você ouve, ela vai movimentando no reino espiritual tudo aquilo que você precisa. Sabe, aquilo onde você não pode agir, essa palavra, que é a palavra do Pai, ela vai e age no teu coração. Se você crer que essa é a palavra dele para você, ela faz diferença em cada célula do seu corpo, em cada pensamento, em cada emoção, em cada situação da sua vida. Essa palavra fará diferença. Vai ser palavra de revelação, vai ser palavra de direção e cura. Você crê nisso? Então eu quero abrir a Bíblia com você e pensar em Jesus e crer e meditar e pensar e refletir que ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele disse isso em João, no capítulo 14, o versículo 6. E nesse versículo a gente vê Jesus colocando e respondendo aos discípulos no momento em que, no capítulo 14, você vê que Jesus conforta os discípulos, no capítulo 14 de João. Aí abrimos então essa nossa reflexão com essa palavra. Jesus dizendo aos discípulos e dizendo a cada um de nós: eu sou o caminho, eu sou a verdade e a vida. Agora, ninguém vai até ao Pai, ninguém vai a Deus, a não ser por Ele, por Jesus. Ele disse isso. E eu quero que você se aproprie dessa palavra que é verdadeira, porque ela saiu da boca de Jesus. Jesus, ele tornou-se o único, o exclusivo, o único caminho. Por quê? Pelo que ele próprio fez por você e por mim. Jesus, guarda isso, pensa nisso. Jesus, ele se fez o caminho, ele tornou-se o caminho, o acesso, a ponte, e é único. Ele se tornou o único caminho, o único acesso a Deus, pelo que ele fez. Ele pagou um preço, preço da sua própria vida por você e por mim. Ah, eu já sei disso, Márcia. Pois é. Mas essa verdade, ela é maravilhosa. E quando ele se coloca, Jesus, como esse único acesso, esse único caminho, ele está querendo que você e eu, nós, o tempo todo, creiamos e entendamos que ele é o único caminho da sua cura. Ele é o único caminho da solução para o seu casamento. Ele é o único caminho da solução para a sua vida. Para a sua vida em todas as áreas, a sua vida de relacionamento, a sua vida na acadêmica, universitária, intelectual. Ele é o único caminho para a sua vida econômica, para a sua vida em todas as áreas. Ele é aquele caminho que você vai encontrar total mudança na qualidade da sua vida. Sabe por quê? Porque muitas vezes a gente acha que o único caminho para a nossa cura é apenas um remédio. Não estou desfazendo dos remédios e nem dos médicos. São eficientes, são bênçãos de Deus para nossas vidas. Mas eu, quando entendo que Jesus é a minha cura, ele é o caminho da minha cura, ele é o caminho da minha liberdade, ele é o caminho que me faz entender a forma certa de lidar com as pessoas, aí eu estou na direção certa. No livro de João ainda, nós vamos ver que no capítulo 1, um texto um pouquinho longo, mas eu acredito que vai ser bênção para você. Do capítulo 1 ao versículo 4,
Jesus, ele disse o seguinte para a gente: olha, não se perturbe o coração de vocês. Sabe, coloca o foco, creia em Deus e creia também em mim. Na casa do meu pai há muitos aposentos. Se não fosse assim, eu não teria dito a vocês: vou preparar um lugar para vocês, porque eu sou o caminho que vai te dar o acesso a Deus. E quando eu for e preparar o lugar, voltarei e vou levar vocês todos para mim, e os levarei para mim, para que vocês estejam onde eu estiver. Vocês conhecem o caminho para onde eu vou. Jesus, ele está colocando o seguinte para a gente aqui: olha, eu sou o acesso a Deus. Então, eu vou fazer com que você esteja na direção certa. Eu vou fazer com que você esteja numa direção em que você não se perca. Porque Jesus é o caminho, e esse caminho, quando ele se fez esse caminho, esse acesso, ele está dizendo o seguinte: eu sou a direção certa para a sua vida. Jesus é o caminho porque é a direção certa para você e para mim. Sabe, quando eu falava aqui a respeito de Jesus ser o caminho da cura, é porque muitas vezes a gente, no momento de alguma pressão na vida, no momento de algum desgaste na vida, a gente acha que deve recorrer a todos os caminhos. Qualquer porta é uma porta. Então eu vou ali naquela pessoa, eu vou lá naquela outra pessoa, eu vou ouvir o fulano, eu vou ouvir o beltrano. E esse grande número que eu acho de acessos e de caminhos podem me dar a solução. Não dão. Não vai dar. Jesus é a direção única para você. Jesus é a direção certa para você. E ele não quer que você se desgaste, porque à medida em que você quer acessar todos os caminhos, ouvir todas as pessoas, você vai estar desgastada, você vai estar cansada e vai investir muita energia onde não precisa. Então vai na direção certa, que é Jesus. No capítulo de 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 21, e em Romanos 5, 8, nós vemos dois textos muito preciosos, mas o primeiro está aí em 2 Coríntios, capítulo 5, o versículo 21. Como eu estou dizendo que Jesus é a direção certa, Deus tornou pecado por nós aquele que não tinha pecado. Por que Jesus assumiu esse peso tão grande de se tornar algo que ele não era? Deus tornou pecado por nós aquele que não tinha pecado. E nós estamos falando de algo sério. Pecado, algo, ou seja, o errar o alvo, algo deplorável, algo que faliu. Deus tornou pecado por nós aquele que não tinha pecado, para que nós, para que você e eu nos tornássemos justiça de Deus, adequados a Deus. No texto de Romanos, capítulo 5, versículo 8, Paulo, ele coloca que Deus demonstra o seu amor por nós, tornando Jesus aquilo que ele não era, viu? Quando Cristo morreu em nosso favor, quando ainda éramos pecadores. Jesus se tornou a direção certa dessa forma. Quando ele próprio se submeteu a um lugar, a uma condição que ele não merecia estar, mas por sua causa, por minha causa. Então, quando ele fez tudo isso, fez esse movimento de entrega absoluta da sua própria vida, ele, nessa entrega, ele estava fazendo por quê? Para você não se perder, para que eu não me perdesse. Dizendo assim: eu vou me tornar o caminho que vai dar direto em Deus, ela não vai se perder. Jesus não quer que você se perca, Jesus não quer que você se desgaste. E quando ele se coloca como caminho, ele está dizendo assim: eu sou a direção que você precisa nesse momento. Você não precisa se desgastar, você não precisa se perturbar, se enganar, você só precisa seguir no que eu estou apontando para você, através da minha palavra. Ele é a direção que a sua palavra, que a Bíblia aponta para você. Jesus, ele é o caminho, e o único caminho. Você não precisa te desgastar com outros caminhos. O único é ele, para você não se desgastar. E ele pagou todo o preço para isso. É lindo, né? Nós estamos vendo Jesus como caminho, como a verdade e como a vida.
Vamos agora pensar em Jesus como essa verdade. Jesus tornou-se a única. Eu falei que ele era o único caminho, né? Mas agora eu quero falar que ele também é a única verdade pelo que fez por todos nós. Jesus tornou-se a única verdade pelo que ele fez por todos nós. Quando a gente pensa em verdade, muitos de nós pensam assim, bom, verdade com relação a quê? Que verdade é essa que Jesus é? E que verdade única é essa que Jesus é? Eu quero com você fazer uma caminhada lá atrás, quando Jesus foi entregue a Pilatos. No texto de João, no capítulo 18, a gente vê uma história muito interessante no momento em que Jesus foi colocado diante de Pilatos. Então, você é rei? Pilatos disse para Jesus. E Jesus respondeu: tu dizes que sou rei. De fato, por esta razão nasci. E para isso vim ao mundo, para testemunhar da verdade. Todos os que são da verdade me ouvem. Mas aí Pilatos, ele quer escapar. Ele estava diante da verdade absoluta, a única verdade sobre Deus, a única verdade que podia realmente tirá-lo de todo o engano. Aí ele quer escapar disso. E aí ele fala: mas o que é a verdade? Ele disse isso, Pilatos disse isso, e saiu novamente para onde os judeus estavam, porque não conseguiu estar diante daquela verdade que era Jesus. E disse para esses judeus o seguinte: olha, eu não acho nele, em Jesus, nenhum motivo de acusação. Nesse trecho, a gente percebe que Pilatos, ele queria dar uma fugida, ele queria sair daquele confrontar, daquela possibilidade de ver claramente. Jesus, ele faz isso. Ele é a única verdade, porque é a única verdade sobre Deus que eu e você precisamos saber. Sabe, muita gente fala muita coisa sobre Deus. Olha, cuidado, porque Deus vai colocar um problema na sua vida para você aprender. Olha, você está passando por essa enfermidade? Olha, Deus que colocou essa enfermidade na sua vida para você aprender. Deus fez isso, Deus tirou isso de mim, Deus tirou aquilo de mim. Porque lá no livro de Jó, Jó falou isso, que do jeito que Deus tirou, Deus é aquele que tanto dá o bem quanto dá o mal. E a gente não entende nada sobre Deus porque não consegue olhar para a palavra e ver a verdade que Jesus apresenta sobre Deus. A gente fica ouvindo as outras pessoas totalmente enganadas a respeito de Deus falarem, e aí a gente acredita. E Jesus é a única verdade sobre Deus, é a única verdade sobre o amor de Deus, é a única verdade sobre o perdão de Deus, é a única verdade da salvação de Deus, e a gente às vezes deixa isso para lá, prefere ouvir a mentira. Não quer ouvir a verdade. E eu te convido a entender que Jesus é a verdade sobre o amor de Deus por você. Jesus é a verdade sobre o perdão de Deus para você. Jesus é a verdade sobre um entendimento novo de Deus para você. Olha, Jó, quando falou isso no livro sobre Deus mandar o bem e Deus mandar o mal, ele estava tão confuso. E se você olhar e recortar esse trecho e isolá-lo de todo um contexto, você realmente vai se embananar toda. Mas se você entender por que Jó estava falando aquilo, Jó estava pressionado, Jó estava confuso. Tanto que estava confuso que no último capítulo, no 42 do livro de Jó, ele diz assim: eu antes só ouvia falar de você, falando de Deus, mas agora os meus olhos te veem. Porque aí ele constatou quem realmente Deus era. Sabe, muitas vezes as pessoas vão te dizer assim: olha, Deus vai mandar uma enfermidade para te testar, para te corrigir. Deus não nos corrige dessa forma.
porque ele não pode se negar. Ele não tem amor, ele é o próprio amor. Sabe o que que acontece? Ele nos corrige, ele nos disciplina, conforme o livro lá de Hebreus, quando no capítulo 12 fala sobre Deus disciplinar, usa a palavra grega paideu para dizer o seguinte: pai que corrige, que ensina o seu filho, que acompanha para ensinar o seu filho. Essa palavra, ela nos remete a que Deus nos disciplina pela sua própria palavra. E não enviando enfermidade, não enviando mal, porque ele não pode se negar, ele é o próprio amor, ele é o próprio perdão, ele é a expressão verdadeira de perdão através de Jesus. Ele é a expressão verdadeira de amor através de Jesus. E quando você está passando um momento difícil, sabe o que ele quer? Ele não quer que você confunda ele com alguém que está querendo te destruir. Ele quer que você saiba que na hora da aflição ele é maior que essa aflição, ele é maior que essa dor, ele é maior que esse problema. E está com você porque ele é Deus Emanuel, aquele que fica com você o tempo todo, para te ajudar, para te restaurar, para curar você e trazer a você uma vida que é a vida que ele preparou. Então, aprenda em Jesus a verdade. E no que a Bíblia nos ensina, a gente percebe que o Espírito de Jesus, que vive em você e vive em mim e vive em nós, porque nós recebemos Jesus como Salvador, recebemos Jesus como Senhor, então o Espírito, o nosso Espírito, está cheio do Espírito do próprio Deus. E aí, esse Espírito que vive em você, está sobre você, mas vive em você também, ele nos guia em toda a verdade. Agora eu quero que você veja comigo João capítulo 14. Os versículos 16 e 17, Jesus dizendo que ele pediria ao Pai e ele que esse e o Pai nos daria o conselheiro para estar sempre, de vez em quando, não, sempre, sempre com a gente. E esse Espírito é o Espírito da verdade, Espírito da verdade do nosso Pai. O mundo, ele não pode receber esse Espírito, porque não vê, não conhece, não aceita, não quer esse potencial de Deus. E aí o que que acontece? Não tem. Mas você que conhece a Jesus como seu Salvador e Senhor, você tem esse Espírito, porque esse Espírito vive com vocês e estará sempre em dentro de vocês. Repita isso: Jesus vive em mim e o Espírito da verdade está em mim. Esse Espírito da verdade vive em mim. Para que esse Espírito da verdade, que é o Espírito de Deus, está dentro de mim? Porque quando eu ouvir alguma coisa que não é verdadeira sobre Deus, eu sei identificar dentro do meu coração: não, essa palavra não é de Deus. Deus não é Deus que vem para destruir a minha vida. Deus não é Deus que vem para massacrar a minha vida. Ele vem para me erguer. Ele vem para me reafirmar. Ele vem para me acolher. Lá em Isaías, falando sobre Jesus, diz que ele não vem para apagar a chama que está quase por um fio. Ele não vem para quebrar aquele caniço que já está quase tão enfraquecido que já está para se quebrar. É o propósito de Jesus como verdade na sua vida, é que essa verdade, ela não vem para te massacrar. Ela vem para trazer a você um novo entendimento. Você pode dizer assim: eu estou no momento em que estou abandonada. Estou num momento na minha vida em que fui rejeitada. E isso está muito difícil. Aí a verdade de Deus para você nessa hora é: filha, a minha verdade para você é: eu não te deixo sozinha. Você tem um pastor que vai cuidar de você e não vai te faltar nada. Quando você se apega a essa verdade do amor de Deus por você, quando você se apega a esse Deus que é o verdadeiro acolhimento que você precisa, a verdadeira proteção que você precisa, você sabe que essa verdade é aquela verdade que sempre te conduz para a liberdade.
Jesus é maravilhoso e a verdade dele sempre nos conduz a estarmos livres, a estarmos mais tranquilas, a estarmos mais serenas, mais equilibradas. Muitas vezes as pessoas contam muitas mentiras a respeito de Deus e eu quero alertar a você e convidar a você a olhar Jesus como essa verdade. Jesus é a verdade que sempre te conduz à liberdade. Então, essa liberdade, ela traz paz para você. Ela não traz peso, ela não traz acusação, é liberdade. A verdade que liberta. Então, as pessoas dizem assim, olha, se você fizer essa campanha de tantos dias, dando tantos reais, comprando tantos sabonetes, tantas vassouras consagradas, tantas águas purificadas, se você fizer tudo isso, você vai receber a sua bênção. Se você fizer um pacote, e esse pacote consistir em caminhadas até o monte, depois descidas até o monte, depois idas até não sei aonde, depois vindas até ali, compra uma e vai, passa debaixo da cachoeira e vem para cá e vai para lá, e aí você vai receber a sua bênção. Deixa eu lhe dizer uma coisa em Jesus, porque está aqui na palavra. Ele é a verdade que liberta você. Porque tudo o que Ele nos dá é pela sua graça. É o favor que você não merece. Ele pagou o preço para você ter de graça, o perdão, a reconciliação, a cura. Você não precisa pagar pela sua cura em igreja nenhuma. Não precisa comprar um copo d'água para tomar e ficar curado. Não precisa comprar uma vassoura ungida para varrer a sua casa e expulsar problema nenhum, porque Ele pagou o preço muito alto. Não foi o preço de um copo d'água, não foi o preço de uma vassoura, não foi o preço de um sabonete para tirar o mal-olhado. Não foi esse preço pequeno, foi um preço muito alto. Mas, Márcia, a vassoura só custa R$1.000. Jesus pagou a sua vida por você. Você não precisa disso. Você precisa abrir essa palavra, encher-se da verdade que é Jesus e dizer, eu não preciso comprar nada disso porque o meu Salvador já comprou tudo para a minha vida. A sua graça me dá o direito a ter saúde plena. A sua graça me dá direito a ter o perdão. Não pelo meu mérito, mas pelo que Jesus pagou, mas pelo mérito de Jesus. O mérito é só dele. Porque senão eu vou dizer assim, fulano, você ainda não pagou o preço, por isso você ainda não recebeu a sua bênção. Eu sou melhor que você porque eu paguei o preço. Eu fui lá e fiz e aconteci, então Deus está me olhando a partir do preço que eu paguei. Que marmota é essa? E Jesus? E o que Jesus fez? Isso é tudo mentira. Não existe isso. A palavra é única e verdadeira. E é a partir dela, dessa palavra, que conduz você à liberdade sem ficar preso a essas coisas. Tem gente preso a copo d'água, tem gente preso a culto disso, a culto daquilo outro, a blusa santa, o livro santo, a caneta santa e tanta marmota que tanta gente inventa. Tem que fazer uma campanha, dar tantos dízimos, dar tanto isso, é uma oferta daquilo, é uma oferta, é uma mentirada toda. E Jesus é simples, está te dizendo, eu sou a tua verdade. Você quer ficar curado? Eu te dou a tua cura. Mas Jesus, eu errei, eu pequei. Escuta, eu decidi te amar, Jesus te diz. Eu decidi te curar, te perdoar, e você não precisa pagar nada por isso. Porque conforme a sua palavra, em Isaías 53, Ele foi moído pelas nossas transgressões. Ele foi castigado e o castigo que hoje nos traz a paz estava sobre Ele. Pelas pisaduras dEle, você foi curada. Essa é a única verdade que nós temos que nos apropriar. Jesus é essa liberdade, essa verdade libertadora. Livre-se agora de todas essas mazelas, não deixa mais nada aí disso te prender. Liberte-se agora porque essa é a vontade de Deus para você. Ele já te deu essa liberdade, você precisa se apropriar dela, então se aproprie. Aí está no vídeo o que ele disse. João capítulo 8,
os versículos 32 e 36. Você conhece a verdade e ela vai fazer o que com você? Ela vai libertar você. E se o Filho libertar você, você vai ser de fato livre. Isso não estou falando para te agradar. Eu estou falando só para você começar a enxergar e ver que você pode andar sem todos esses pesos. Jesus é o caminho, é a verdade e Ele também é a vida. O versículo que a gente vai pensar vem já já, está em João no capítulo 1, mas Jesus tornou-se a única vida para todos nós pelo que Ele fez. A gente viu que Jesus tornou-se o único caminho pelo que Ele fez, tornou-se a única verdade pelo que Ele fez. Agora a gente está vendo que Jesus tornou-se a única vida também pelo que Ele fez. Veja, o mérito é só dEle, foi Ele que fez tudo isso para ser o caminho, para ser a verdade, para ser a vida. Agora, essa vida, ela, como eu disse em João capítulo 1, versículo 4, essa vida estava nele, e é a própria vida dEle que a gente está falando. Nele estava a vida, e que vida é essa? A vida eterna. E essa era e é a luz dos homens. Essa vida eterna é a que importa. Jesus deu a sua vida para que realmente pudéssemos viver eternamente. Essa vida que eu estou falando, ela não é essa vida só aqui dessa terra, não. Essa vida passageira, com tudo isso que está à tua volta, que vai passar, que vai acabar. Essa eu estou falando da vida de Deus dentro de você, que te deu a possibilidade de viver eternamente. Olha o que está em Romanos capítulo 5, os versículos de 6 a 8. De fato, no tempo devido, quando ainda éramos fracos, Cristo morreu pelos ímpios. Você e eu éramos sem Deus, por isso éramos ímpios, sem fé em Deus. Aí Ele morreu por nós, porque nós recebemos Jesus como Salvador e Senhor. Dificilmente alguém existe alguém que morra por um justo, embora pelo homem bom, talvez alguém tenha coragem de morrer, mas Deus demonstra o seu amor por você, por mim. Como? Quando Cristo morreu em nosso favor, quando ainda éramos pecadores. Éramos pecadores, agora somos salvos, porque acreditamos que Jesus nos deu a única vida que realmente importa. Éramos pecadores, agora somos santos, porque por natureza temos a natureza de Deus. Não pelos nossos méritos, mas por Ele. Somos novas criaturas, por quê? Porque Jesus morreu por nós. E a vida de Jesus se transformou na única vida para todos os que querem realmente viver. É a única vida que importa para quem quer viver, viver mesmo. A única vida que importa é a vida de Deus dentro de nós. Você já parou para se olhar no espelho? Você está envelhecendo, né? A gente nasce envelhecendo. Ninguém nasce ficando cada vez mais novo. A gente nasce ficando cada vez mais velho. E aí a gente se apega a tanta coisa. Não, isso aqui é meu. Esse carro é meu, não pode riscar. Essa casa é minha. Esse emprego é meu, isso aqui é meu, esse título é meu, esse título de diácono é meu, esse título de pastor é meu, esse título de médico é meu, esse título é tudo. Aí a gente se apega a tanta coisa, e nada disso importa. Nada disso importa. Tudo isso passa. E a gente se desgasta tanto. Eu vou contar uma coisa bem rapidinho para vocês. A minha irmã, ela estava na apresentação dos netos dela. E o filho dela, que é gêmeo, teve também filhos gêmeos. E o pastor, no dia da apresentação, disse para o meu sobrinho assim: você que vai apresentar os seus filhos. E ele colocou os dois meninos no colo e estava ali orando por eles quando a minha irmã, Deus deu a ela o entendimento claro sobre aquele momento maravilhoso que estava acontecendo. A minha irmã tinha sido abandonada pelo esposo quando aquele pai que estava apresentando aqueles filhos, ela foi abandonada pelo esposo quando aquele pai ali era pequeno.
ela é mãe dele, e ele, quando pequeno, o pai havia abandonado, e ela ficou tão decepcionada, tão ferida, tão magoada. E naquele momento ali, quando aquele pai estava com os seus filhos, portanto, netos da minha irmã, estava apresentando, Deus falou à minha irmã assim: filha, lembra lá atrás quando você estava aflita, quando ele, seu filho, era pequeno? Eu lá atrás já estava vendo essa cena. Eu lá atrás já via a saída do problema. Antes de você entrar no problema, eu já via essa cena. Minha querida, acalme-se. Pare de se importar com o que não vale a pena nessa vida. Deus está no controle de tudo. Ele não vai deixar com que você se perca. E sabe o que importa? A vida dele dentro de você. Porque ele está cuidando de tudo. Ele já sabe o final de tudo. Então pare de se importar com o que não vale a pena. Pare de se desgastar com aquilo que não vale a pena. Eu quero que você veja em João 10, o versículo 10 e 11. O ladrão, ele vem para fazer isso aí, para roubar, destruir, para matar, para te distrair no percurso, para você pensar que agora você está sozinha e o que importa são as coisas materiais. Mas Jesus te diz: eu vim para que você tenha foco. Foco na minha vida, em você. E essa vida você tenha plenamente, porque ela é a única que importa. Eu sou o teu bom pastor, eu vou cuidar de você, e o teu bom pastor, que sou eu, dou a minha vida por você. Pare de se preocupar com o que não vale a pena. Pare de se preocupar com o que não vale a pena, porque você tem a vida do próprio Deus. Jesus, a verdadeira vida, aponta para a nossa real prioridade, a vida eterna. E eu quero terminar com esse texto de Efésios, capítulo 2, versículo 1. Ele nos deu vida. Esse texto de Efésios, capítulo 1, versículo 1, é na versão da corrigida e atualizada, revista e atualizada. Jesus nos diz: ele é a nossa vida, ele nos deu vida, estando nós ainda mortos nos pecados, no erro do alvo, mas ele nos deu vida. E eu quero hoje orar com você. Eu quero hoje meditar nessa palavra com você. Eu quero hoje crescer em fé com você. Você ora comigo? Senhor, nós te agradecemos porque tu és o único caminho. Tu és a única verdade que importa. Tu és a única vida que faz diferença. E nós sabemos que ninguém pode ir até Deus, aonde importa, sem ti, Jesus. Nós te agradecemos porque essa palavra liberta agora, essa palavra traz direção agora, essa palavra tira do engano e traz liberdade, e essa palavra traz salvação, vida eterna nesse momento. Te agradecemos no nome de Jesus. Amém.